Mínimo é a terceira vez, mínimo, pode ser quarta ou quinta, mas terceira grande vez que o futebol italiano está investido como de uma tempestade, um turbine de escândalo, de jogos arranjados, trucados. Já passou no 82 com o grande caso de Paolo Rossi, que justo voltou a jogar para ganhar a Taça do Mundo em Espanha. Passou em 2006, Mojopoli, Calciopoli, não? Como l'han definida, e Itália ganhou outra vez a Taça do Mundo. E agora, terceira grande vez, estamos a poucos dias do Euro 2012. Quizás que os jogadores reaccionem forte e possam ganhar outra vez um grande triunfo. Mas é muito triste que nosso futebol, outra vez, os jogadores, os diretivos, sempre há algo de sucio, que não quer ser jogo limpo ou jogo bonito, como se diz em Brasil. Não querem só, sempre com truques, com arranjamento. Isto é muito triste e também se repercute a nível de ranking UEFA, porque Itália ha perdido solo tres, neste momento temos solo tres equipos para a Champions League, dois direta, uno de preliminares. Hemos perdido porque o nosso futebol está atravessando uma gravíssima crise também técnica.